Olá, amigos e amigas do programa Everton Guedes, desta sexta-feira, dia 16. Tenho prazer e o privilégio de estar entregando ao nosso ganhador o brinde do Lojão dos Pneus e Peças. Como é o seu nome mesmo, meu amigo? Gilberto. Ao Gilberto, viu, gente? Ele participou na última sexta-feira, ficou das 14 até as 15h30 horas. Gilberto, aqui o brinde, o nosso muitíssimo obrigado. Eu é que agradeço a todos que fazem esse programa acontecer, ao Everton Guedes, à Rádio Web Metropolitana Aracaju e ao Lojão dos Pneus. Que Deus abençoe cada um de vocês. Tá aí, faça que nem o Gilberto, todas as sextas-feiras, programa Everton Guedes, aqui na Rádio Web Metrópole Aracaju, a rádio que liga você.